Já tirou 50 lampreia? Não é lampreia? Foda-se que trabalha com estudar e com o que gastam, Santa Maria. Oh, isso não. Assim, olha, dominam os franceses. Você não tem problemas, é que eu firmo para não. Ah. Eu posso, é. Meteria uma dúzia. Mas a rede não devia atravessar direto? Kiko, não vê lampreias? Não há lampreias, pá! Está só o sol, mas ele estava só. Tem ali um relo, um cão ali, os caralhos.